Salve, moçada do YouTube! Sim, Fone Real na área com mais um gameplay de Battlefield 4 pra vocês. Tempão que não fazemos vídeos comentados, né? E, pô, galera, eu tenho aqui algumas coisinhas pra falar pra vocês, né? Assim, compartilhar alguns pensamentos que eu tô tendo agora em relação ao Battlefield 4 depois desse último update. Veja bem, não é uma análise que eu vou fazer, né? Não é aquela, isso ficou bom, isso ficou ruim, isso ficou deselegante, isso aqui faltava mais thriller, faltava mais, mais uma coisa mais encorpada, uma coisa mais pronta, não sei o que. Não, nada disso. O que eu vou fazer aqui é dar a minha opinião curta e grossa, pura e seca. Uma opinião de pinhão em relação a essa última update do Battlefield 4. Eu vou logo de cara aquilo que eu considero mais pertinente, né? Aquilo que eu considero mais inerente, que foi a retirada das escadas do Rogue Transmission, né? Tem a torre no meio do mapa do Rogue Transmission. Claro, eu tô jogando aqui um Team Deathmatch no mapa aí, Ferrovia Golmonde, mas enfim, a gente pode falar do outro mapa tranquilamente. Quem tá jogando agora, cara, a maior diversão daquele mapa era você paraquedar. Aliás, era uma briga danada pra saber quais dos teammates iam chegar primeiro lá no último degrau da torre mais alta, do castelo mais alto, pra poder plantar um beacon e vir de lá paraquedando com caramba, né? Essa era uma diversão sem igual naquele mapa. Com a retirada das escadas que dão acesso ao topo da torre, ao top of the tower, ficou um mapa muito simplesinho, ficou um mapa muito monótono. Eu não vou dizer enfadonho, porque mesmo assim eu considero um mapa bom de se jogar. Eu sempre, quando eu jogo nesse mapa, eu me divirto bastante, né, e tal. Só que, caralho, tirou 50% da diversão do mapa retirar aquelas escadas, entendeu? Você que é camper, que gostava de ficar de airbrush lá nos últimos degraus, você que gostava de paraquedar de C4. Primeiro já vem a coisa que eu considero escroto no Battlefield 4. Os mapas que tem, né, os mapas base do jogo, por assim dizer, você não pode paraquedar, né? Você não pode paraquedar. Você planta o spawn beacon no meio do mapa, você nasce lá onde você plantou o spawn beacon. Ou seja, você não pode, não consegue, não pode paraquedar. Aí o único mapa que você conseguia paraquedar de uma altura bem alta, bem bacana, de uma altura bem grande e gostosa, como dizem, aí os caras retiram as escadas, entendeu? Eu nesse mapa eu achei muito escroto isso, essa mudança. Eu achei que não ficou legal. Enfim, cara, essa mudança nesse mapa aí eu não gostei, eu não aprovei, né? Deixa abaixo seu comentário com a sua opinião, vai que de repente você tenha aprovado, né? Tal, você pensa diferente, bota nos comentários aí e tal. Os comentários aí é justamente pra isso, né? Pro YouTube falar o que ele tá pensando e você ou concordar ou discordar, né? Dá a sua opinião e a gente, de contrapartida, responde o comentário, né? Batendo aquele papo bacana. E eu nem respondi no comentário, não tô, que enfim, tá foda. O tempo tá curto. Mas enfim, né? Deixa sua opinião nos comentários aí, o que você achou dessa mudança no Rogue Transmission. Eu passei batido, eu fui jogar no mapa e quando eu procurei a escada, cadê a escada? Não tinha mais escada nenhuma. Por outro lado, de contrapartida, eu tô falando quase no Bispo Macedo. Por outro lado, de contrapartida, eu curti, porque tiraram as escadas que dão acesso ao teto dos Avod, né? Era uma camperagem monstra pra caralho naquele mapa ali, só naquele telhado, então, nossa, sem igual. No cerco a Xangai tinha até um nome carinhoso a esse mapa, Cerco ao Telhado, porque toda a galera ficava nesse mapa, entendeu? E era só no telhado mesmo, e pá, e o time que chegasse no telhado montasse uma camperagem monstra. Porque assim, os caras pegam no pé de camper, que camper não sabe jogar. Eu mesmo sou um cara que digo isso de vez em quando. Mas
Eu concordo que se um time tem ali dois, três, quatro camper que sabem camperar, ficar olhando para as posições onde a galera sobe, aonde a galera pega elevador, etc. Cara, já era, mano. Ninguém sobe por nem por reza braba, né? Pode até colocar aquela frase do Capitão Nascimento: não vai subir ninguém, entendeu? Porque realmente os caras sabem, né? Onde é que vai nascer? Aí planta Claymore, planta C4, planta o caralho A4 e fica com a LMG bipodada no rumo da porta. Já era, né? Da escada já era. Então, por essa update aí de retirar as escadas, né, que dão acesso, parece que retiraram o elevador também no Team Deathmatch. Eu achei que ficou interessante, achei que ficou legal, né? Vai melhorar o gameplay, vai deixar o gameplay mais fluido. Se bem que eu já tava até acostumado, até eu subi no telhado do cerco a Xangai, até eu subi lá nos Avod. Tem até um gameplay meu aqui que eu pego aquela Power Gun, aquela GL, aquela Power Gun, e fico lá de cima metendo GL na galera lá embaixo, naquela bandeira A, se não me engano, bandeira B, não sei. Enfim, cara, agora vem meu pensamento final sobre isso tudo, né? Outra coisa também que a galera que usa, tava reclamando, a galera aqui do meu querido clã Oco, salve salve, clã Oco, Oclo já, clã Oco, Chumbadores e Varg, né? Esses são os três clãs mais malditos do Battlefield 4, que causam terror e caos na alma dos prozinhos. A galera reclamando que o Vant, né, aquele aviãozinho, tá injogável, não dá pra usar. Agora, eu fico me perguntando, cara, porra, tá certo. Querem fazer um jogo que melhore e tal, que fique mais jogável, mais fluente. Mas pra mim, esse lance de tirar as escadas das torres, cortar o acesso aos telhados, pra mim isso é tudo choradeira, cara. Pra mim isso é tudo choradeira, entendeu? Choradeira de prozinho que foi lá no fórum da DICE: "Ai, DICE, tira as escadas, porque tá atrapalhando meu gameplay, eu não tô matando muito. Eu morro pra cara de morteiro lá no telhado. Eu morro pra camper de sniper lá no telhado. Eu morro pra cara atacando C4 lá da torre do Rogue Transmission", entendeu? Pra mim, já digo de cara que tudo isso é choradeira. Todo é o cara que não sabe bater de contra a isso e vai nos fóruns da vida da DICE aí reclamar, reclamar, e reclama, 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 reclama. E a DICE parece que ela atende esse tipo de pedido, né, cara? Pelo visto, enfim, parece que ela atende, né? Parece que te caminha para uma geração que a cada dia o mundo vai evoluindo, as coisas vão ficando mais, né, modernas e modernas. Parece que tudo ao nosso redor e até nos games, entendeu, caminha para uma geração aboiolada, né, de jogadores que você, todo mundo quer facilidade, todo mundo quer como todo mundo quer assim. Esse é o meu pensamento, entendeu? Você pode ter o seu tranquilamente, totalmente contrário a mim. Eu não sou dono da verdade, mas eu acho que a galera não quer aprender a bater de frente, a galera não quer aprender a jogar contra, a galera não quer saber de revidar, a galera quer facilidade, comodidade, coisas fáceis de se usar, entendeu? Coisas que matam pra caralho e não querem morrer, né? Eu tô falando só do Battlefield 4, mas eu percebo isso em todo o cotidiano, né? Que todo mundo só quer as coisas prontas. A prova disso é que muita gente hoje em dia que usa internet, alunos e alunos e alunos, não tem mais cérebro, tem Google. Não tem mais cálculo mental, tem calculadora ou então celular. Então, isso também se aplica aos jogos. Enfim, essa foi a minha opinião, certo? E a gente se encontra no próximo vídeo. Forte abraço, valeu e fui-se!